Mapear os rios da Amazônia Legal foi criado o projeto de cartografia da Amazônia. Ao todo, 74 cartas náuticas da região vão ser atualizadas. Com a produção de cartas náuticas da Amazônia Legal, os dados sobre rios menores vão ser atualizados. O objetivo do projeto é acabar com a falta de mapeamento dos rios nos estados do Amapá. Amazonas, parte do Acre, Maranhão, Mato Grosso, Pará e Roraima. Os resultados vão servir como apoio na construção de hidrelétricas, rodovias, ferrovias e gasodutos e ajudar na segurança da navegação e na geração de dados para monitoramento e defesa da região. Além da parte náutica, vão ser feitas a cartografia terrestre, a cargo do Exército e da Aeronáutica, e a cartografia geológica, que será executada pelo Serviço Geológico do Brasil. Até agora, 212 milhões de reais já foram investidos no projeto.